Fala pessoal, beleza? Vamos lá de palpite para a Quina de São João, que será realizado lá no dia 22. Uma bolada aí bem interessante, 220 milhões de reais. Só antes de passar aqui os números, né, do que eu acho que podem estar saindo e também os que mais saíram, lhe peço aquele like, que isso ajuda bastante. Também, se quiser colocar aí abaixo o seu palpite, quais os números que você acha que serão os sorteados neste concurso aí especial. Os que mais saíram, três vezes cada: o número 14, 15, 55 e 79. 14, 15, 55 e 79, mas não é garantia nenhuma que estarão saindo de volta. Eu acredito aí que vou passar três números que eu acho que podem estar saindo: o número 19, 12, 05, 05, 12 e 19. São os números que eu acho que pode estar saindo. Vou passar apenas três números aqui. Então é isso, o vídeo bem rápido, apenas passando aí o meu palpite. Valeu, até a próxima, um grande abraço.